Foda-se. Atenção, emissoras, para a contagem de 8 mil segundos. Foda-se. Já volto. Foda-se. Tia, está entrando no ar o Jornal da Tia. Com as principais do dia. E atenção para a previsão do tempo com o fogão. A previsão para todo o território é de mais de 8 mil. Talvez com uma pequena nebulosidade. Areia sofre da vibração do golpe! Foda-se. Então vamos lá. Aqui a gente tá vendendo blusas de ZMW. É só você deixar aí no comentário quem quiser comprar e dar 15 reais aí a quinzena minha. É, galerinha, é que eu tô recebendo os dinheiros aí. Vamos lá. Eu, muitas pessoas já estão me dando dinheiro, a camisa é essa daqui, galera. E 15 reais, a partir de 15 reais, você leva a camisa. Só fala com o Ivan Silva aí. We'll be right back.